A gente abre esse domingo tarde com uma notícia muito triste. A atriz Nissete Bruno, de 87 anos, morreu hoje por complicações da Covid-19. A atriz estava internada na UTI da Casa de Saúde São José, no Humaitá, zona sul do Rio, desde o fim de novembro. De acordo com o boletim médico divulgado ontem, o estado de saúde de Nissete era considerado muito grave. Ela estava sedada e dependendo de ventilação mecânica. A repórter Luísa Mutoni vai trazer outras informações para a gente ao vivo do Rio de Janeiro. Oi, Luísa, boa tarde para você. Já informação de velório e enterro da atriz? Oi, Roberto, uma boa tarde para você e a todos. Ainda não, essas informações ainda não foram divulgadas. A morte dela foi confirmada agora há pouco pelo hospital onde ela estava internada. Eles divulgaram uma nota onde se solidarizaram aí com a família e informaram que a morte aconteceu no fim da manhã de hoje. Vocês falavam aí sobre o estado de saúde de Nissete, que realmente estava bem complicado nesses últimos dias. A filha dela, Beth Goulart, que também a atriz chegou a fazer inclusive uma postagem nas redes sociais pedindo uma corrente de orações pela saúde da mãe. Nissete nasceu no Rio de Janeiro, né, na cidade de Niterói, na região metropolitana aqui da capital fluminense. Ela começou a carreira artística bem cedo, aos 4 anos de idade, na Rádio Guanabara. É considerada uma das grandes damas da TV, se dedicou não só à televisão, mas também ao teatro e ganhou aí diversos prêmios. Entre as obras de maior destaque da carreira de Nissete Bruno estão as novelas Selva de Pedra, Rainha da Sucata e também Mulheres de Areia. O último trabalho que ela fez foi nesse ano, né, na novela Éramos Seis, da TV Globo, onde ela interpretou a Madre Joana. E, infelizmente, hoje, então, o Brasil se despede desse grande nome da televisão brasileira. Nissete Bruno deixa 3 filhos, que são frutos de seu casamento com o também ator Paulo Goulart, que morreu em 2014. Todos os filhos dela seguiram carreira artística.